e o Banco Bradesco se deu mal. Eles passaram vergonha no débito, no crédito e até no Pix. É verdade, pé de pano. Eles entendem bastante disso aí de forma de pagamento, né? Mas parece que eles não entendem nem um pouco de marketing. Podemos ver aqui, segundo reportagem do site Diário do Poder, que diz o seguinte: Agro repudia a propaganda ignorante do Bradesco contra consumo de carne. Após bancar a propaganda, banca divulga nota retirando aval ao ataque. Vamos dar uma olhada na propaganda aí. Atitudes simples que você pode tomar no seu dia a dia para reduzir o seu impacto. Tio Maestra. A primeira é reduzir o nosso consumo de carne e aderir à segunda sem carne. A criação de gado contribui para a emissão dos gases de efeito estufa. Então, como tal, reduzir o nosso consumo de carne e escolher um prato vegetariano na segunda-feira. Só que isso aí não pegou muito bem com o pessoal do agronegócio. É verdade, pé de pano. O pessoal do agronegócio, né? O pessoal que vende carne aí, enfim, para o mundo inteiro, também é cliente do banco. Isso aí não pegou nem um pouco bem. Como que você fala para o marketing incentivar o não consumo de carne e prejudicar o pessoal do agronegócio, que inclusive é cliente do Bradesco? Vamos dar uma olhada como que isso aí repercutiu no agronegócio. Nos últimos dias, o Brasil rural e até mesmo os brasileiros muito longe do campo viram estarrecidos o vídeo das lacradoras do Bradesco. Com a certeza de que quem lacra com lacre será lacrado, o Bradesco busca se desvincular desse vídeo propagado em massa nas redes sociais com três ditas influenciadoras digitais que defenderam a redução do consumo de carne, falando absurdos, como que diz que gases de boi contribuem para a emissão do efeito estufa. Desesperado diante da fila de pessoas nas redes sociais comentando que a partir do vídeo exposto vão encerrar a conta no banco como forma de protesto, agora o Bradesco afirma na imprensa que determinou a remoção do conteúdo das redes. Em carta aberta ao agronegócio brasileiro, divulgada nesta sexta-feira, dia 24, o Bradesco afirma que a posição expressa no vídeo não representa a visão da casa em relação ao consumo da carne bovina. E após tudo isso, o Bradesco deu para trás. É verdade, pé de pano. Podemos ver aqui, segundo reportagem do site Valor Econômico, aí na parte do agronegócio, que diz: Bradesco desautoriza vídeo que defende redução do consumo de carne e diz que adotará ações severas. Banco diz que promove direta e indiretamente o consumo de carne. Mas e você que assiste esse vídeo? Você concorda com essa propaganda do Bradesco que falava para não consumir carne? Qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixa nos comentários que eu quero saber. Também é muito importante você se inscrever aqui no canal para mais vídeos como esse aqui. Deixem um like e ativem o sininho. É isso aí. Faça como o pé de pano disse. Qualquer novidade a gente traz para vocês aqui. Muito obrigado. É bom o pessoal já ir se acostumando que conosco é assim, tá ok? Um forte abraço. Acabou.